fado da autoria de João Barra Bexiga, que tem por título Recordações do Passado. Muito obrigada. Então, de seguida, vou tocar um fado não um tango, que tem por título Aroma de Sintra. Thank you.
Então, como não poderia deixar de ser, vou tocar uma música da autoria da Dona Eugénia. Trata-se de um vira que tem por título Virinha Catita. Muito obrigada. Então, para terminar, vou dedicar a última música à Dona Adelina. Ela gosta muito de dançar esta música. Então, tem por título Moda dos Passos. Música.